luta para mim é o orgulho ver esta família, toda a minha vida que eu vou dar. O orgulho que ela vai faltar, porque eu terei o cuidado de trabalhar a todos. E muito obrigado a todos por estarem presentes hoje. E parece há algum tempo que este grupo é um grupo que aposta na Fundação. E estamos aqui para os anos do mundo. Espero que tenham os vossos todos e nossos próprios anos. Desfrutem desta noite, que é para vocês, é a festa de nosso grupo. Boa quinta conosco.